Oi, eu sou a Amanda e eu quero compartilhar com vocês a minha história de sucesso com o robô quântico. Eu sou uma pessoa super comum, viu, gente? Sem muitos conhecimentos sobre investimento, mas eu sempre quis uma forma de aumentar as minhas finanças. Foi então que eu conheci o criador Fernando Guerreiro e o incrível robô quântico. E desde o primeiro momento eu fiquei assim muito impressionada com a tecnologia e a eficiência do robô. Eu fiz a minha primeira investida com, pasme, apenas 35 centavos. E para minha surpresa, eu já comecei a ver os resultados positivos em pouquíssimo tempo. Então, graças ao robô quântico, eu pude alcançar os meus objetivos financeiros, transformar minha vida. E eu também não precisava me preocupar com tomadas de decisão difíceis, com análise de dados, porque o robô fazia tudo automaticamente. Mas assim, o que realmente me impressionou foi a dedicação e o conhecimento do Fernando Guerreiro. Ele sempre estava disponível para me ajudar, para me orientar, e eu sempre senti que ele realmente se importava com o meu sucesso, e isso fez toda a diferença. Eu sinto uma imensa gratidão por ter conhecido o Fernando e seu incrível robô quântico. Eu recomendo esse sistema para qualquer pessoa que deseja alcançar os seus objetivos financeiros, independentemente do conhecimento prévio sobre investimentos, porque em 2 meses eu já estava realizando o meu saque de mais de 5 mil dólares, gente. É sério. Muito obrigada, Fernando, pelo seu trabalho incansável, por me permitir alcançar as minhas metas financeiras. Você é um verdadeiro visionário, um dos melhores profissionais na área de investimento que eu já vi. Tenho certeza disso. Sou apenas uma das milhares de pessoas que você já ajudou a alcançar os objetivos financeiros. Eu sou muito orgulhosa de ser sua aluna no Robô Quântico e na mentoria Finanças a Milhão. Eu desejo a você, a sua equipe, todo o sucesso do mundo e agradeço muito, assim, de coração, pela oportunidade de transformar a minha vida financeira com a sua mentoria e com o Robô Quântico. Com sincera gratidão. Muito obrigada. Tchau!